Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Oiê, você, nós juntos com mais um Som da Vocação, aqui pelo canal Casa Jesus Bom Pastor TV. Obrigado por você estar comigo. Ligar-se na vida, ligar-se no que se passa ao nosso redor. Tudo é muito importante. Mas o mais importante aqui que eu queria deixar para você é ligar-se na sua vocação. Ao longo da estrada caminhando, um lugar ao sol procurando, de qualquer maneira conquistar sucesso, riqueza e poder. Sucesso, riqueza e poder. Uma vida conectada, ligada em Deus e na realidade cotidiana pode fazer a diferença no mundo, a diferença no lugar onde estamos. Todos estamos à procura de algo que nos preencha, que nos realize, que nos faça felizes. Ótimo! É por aí mesmo, é este o caminho. Porém, se no caminho que escolho eu trago Jesus comigo, eu vou ter a liberdade de questionar se aquilo que tenho ao alcance do momento vai realmente me fazer feliz. Do contrário, meus dias não passam de fazer o que todos fazem e entro no time de todos. Aí eu pergunto, você que está me acompanhando agora, você é todos ou é você mesmo? Você poderia me perguntar, isto tem diferença? Todo mundo faz assim? É claro que tem, e muita diferença. Eu tenho insistido aqui, já tenho falado nos outros encontros. Porém, é algo muito sério para nossas vidas. Ser você mesmo, ser eu mesma, olhar para o seu próprio eu, questionar-se onde mora Jesus na sua vida, convidá-lo a fazer parte do seu dia. Tudo isso, meu querido jovem, faz a maior diferença. Ouso te fazer outra pergunta. Você se sente chamado por Deus? Felipe Madre, autor do livro Vinde e Vede, diz que ser chamado por Deus leva a maior felicidade que se pode oferecer a uma pessoa neste mundo. Ser chamado por Deus constitui uma das provas mais evidentes do seu amor. Você se sente entre o número dos chamados por Deus? Que bom! Isso é sinal de que estás buscando viver a sua vocação. Não desista de você. Vá em frente. Busque o brilho verdadeiro que só uma vocação bem vivida pode trazer. Não o brilho do mundo,
mas o brilho do amor de Deus por você e pelo ser humano. Fagulhas se apagaram, flores que murcharão, coração inquieto a procurar. O encontro com Cristo ilumina, o encontro com Cristo ilumina, imagem viva do amor, clara luz que brilha e faz feliz. Busque seu brilho, ligue-se sua vocação, do profundo vem a luz que faz feliz e aquece o coração. Busque seu brilho, ligue-se sua vocação, do profundo vem a luz que faz feliz e aquece o coração. O encontro com Cristo ilumina. O encontro com Cristo dá vida nova. Embrenhe-se nesse 2023 com Jesus e vais sentir a luz que vem dele. Esta luz te fazer feliz e aquecer o teu coração. Vem com a gente cuidar da vida. Som da Vocação fica por aqui. Obrigada pela sua companhia. Graça e paz. Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade.